A guerra entre Ucrânia e Rússia ela é motivo de preocupação sobre vários aspectos. A possibilidade de redução de produção mundial deixa todo mundo em alerta. O repórter Humberto Soares tem mais informações. Olá! Desde que o conflito entre Rússia e Ucrânia começou na semana passada, os preços dos fertilizantes sofreram um aumento no mercado internacional. A ureia, por exemplo, importante produto na produção de fertilizantes, aumentou 50 dólares por tonelada em relação à semana anterior ao conflito. A preocupação é pelo fato do Brasil importar grande parte dos fertilizantes da Rússia. Porém, os problemas não param por aí. Outro grande impacto pode vir em outro produto: o trigo, pois a Rússia é também um dos maiores exportadores mundiais desse produto. O que pode refletir no aumento do preço de pães e derivados. Outro produto que também pode ser impactado mundialmente é o milho, pois a Ucrânia está entre os quatro maiores exportadores mundiais de milho, atrás de países como o Brasil, Argentina e Estados Unidos. Outro grande impacto no mundo do agronegócio deve acontecer pela alta do preço dos combustíveis. É que o barril do petróleo terminou a semana passada batendo a casa dos 105 dólares o barril. E, segundo especialistas de mercado, esse valor pode chegar à casa dos 150 a 200 dólares, dependendo de como esse conflito pode se desenrolar. Tudo isso são problemas que causam, sim, muitas preocupações ao mercado e ao mundo em geral.